Escuta, ó venturoso rei. Fui sabedora de que é um triste país entre os países, onde assomavam as ruínas e o povo andava a mendigar. Aceitam um chá? Aceitamos tudo. Sou empregada de café de profissão e desempregada de condição. E eu era pescadora. Vieram, pois, ao sítio certo. Eu sinto-me perseguida com esta história. Eu estava aqui sossegada na minha vida, não meti com ninguém e, estou a ser atacada por causa do galo. Galo. Outro pouco galo. Fala, galo. Elegeram-me. Mas és que o Sr. Primeiro-Ministro quer para o país? É uma grande chatice, não é? Nós curtimos muito o povo português. É sangue bom. The Portuguese people are good, but they have debts to pay. We are here to give a helping hand. Eu sei quem anda a botar fogo. Hoje à noite arde tudo outra vez. Se calhar é sem limites. Fiquei muito indignado com isso, porque o país é só um. E nós estávamos todos divididos aos bocadinhos. Miséria. Então é assim, Fortuna. Relegas para a sombra os mais sábios e o governo do mundo abandona-os aos nércios. E eu também vou atrás, portanto, sou da companhia. Vocês não são bons da cabeça. Eu vou parar o país e já. Ai, também vem a conta. Os profissionais do cinema batem a orla marítima em vão. Estão inquietos. Estão preocupados com os seus postos de trabalho. Eu estou doente. Calem-se, traidores. Os gastos do cinema português não são compatíveis com os vossos tratados. Ireis morrer. E destas palavras têm por criado Sherazade para entreter o rei todas as noites. Quase todas as histórias de Sherazade começam assim. Venturoso rei, fui sabedora.